Olá, estamos iniciando pela TV Suprem, braço de comunicação da União Planetária, mais uma entrevista dentro do programa do Movimento 2022, o Brasil que queremos. Hoje teremos a oportunidade de conversar com a professora Antoniana Ursini Kretli. Vamos revisitar a formação e as atividades da nossa convidada, principalmente na Universidade Federal de Minas Gerais e no Centro de Pesquisas René Rachou da Fiocruz. Vamos conhecer as atividades de pesquisas desenvolvidas pela nossa convidada nos estudos sobre malária. Vamos também conhecer a importância das cientistas nas atividades de pesquisa no Brasil e no mundo. Vamos também abordar os prejuízos causados pela diminuição dos investimentos em ciência e tecnologia no Brasil. A nossa convidada é formada em farmácia e em medicina pela Universidade Federal de Minas Gerais. É mestre e doutora pela mesma universidade. Tem pós-doutorado no exterior nas seguintes instituições. Université de Lausanne, na Suíça, Instituto Pasteur, na França e no Instituto Nacional de Saúde nos Estados Unidos. Trabalhou desde 1967 na Universidade Federal de Minas Gerais, onde se aposentou como professora titular. Trabalhou Desde 1965, e continua trabalhando no Centro de Pesquisas René Rachou da Fundação Oswaldo Cruz em Belo Horizonte. É bolsista UNADO do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, CNPq. Sua principal atividade de pesquisa é nos estudos sobre a malária Publicou 173 artigos científicos em revistas especializadas e publicou 12 capítulos de livros. Orientou 25 teses de mestrado e 12 teses de doutorado. Supervisionou oito pós-doutorados e recebeu prêmios e honrarias. Destaco a Ordem Nacional do Mérito Científico nas cat categorias. De comendador e Gran Cruz. E aproveito para exibir aqui é, o, a homenagem que, esteve, que teve como Gran Cruz da Medalha de Mérito Científico, é, que ela recebeu é, recentemente. Muito obrigado, professor Antoniana Ursini crete por ter aceito o nosso convite. Na minha primeira indagação, Pediria para revisitar a sua formação e suas principais atividades no Departamento de Parasitologia da Universidade Federal de Minas Gerais e no Centro de Pesquisas René Rachou Unidade da Fiocruz, em Belo Horizonte. Professor, muito obrigado pelo convite. Eu tive uma formação durante o ensino secundário muito sólida num colégio de holandesas onde que primeiro eu desenvolvi o gosto pela boa leitura. Depois eu desenvolvi a curiosidade, a gente sempre era obrigado a ficar numa biblioteca lendo e eu gostava. Aprendi a gostar de piano. E aí depois eu passei para o curso de curso científico, né, que antigamente chamava assim, em Teófilo onde que eu tive uma professora que era farmacêutica química. E meu primeiro vestibular, que na verdade eu queria ter feito em medicina, acabei fazendo em farmácia química. Porque, por razões fortuitas, eu não pude me inscrever no vestibular e fiz o vestibular e comecei já no primeiro ano da faculdade de farmácia. Eu era mais ou menos é, rato de laboratório, porque eu entrava em todos os laboratórios que estavam abertos. E o laboratório que ficava mais frequentado, porque era o que tinha mais gente, era o de parasitologia. Então, meu gosto começou a se apurar no segundo ano, onde que eu passei a fazer. É, Fui presença muito constante no laboratório e depois acabei fazendo é, o mestrado em parasitologia, é, trabalhando, como o senhor disse, com malária. E eu tive um professor também muito excepcional, que era seu amigo, inclusive o professor Brenner, que não me deixava trabalhar com Chagas. Ele trabalhava com Chagas, mas ele falava: Não, isso é muito perigoso para a mulher, você vai fazer malária. E desde então, ou seja, eu era menina, eu tinha 19 anos quando eu comecei a trabalhar com malária. Que é o mesmo assunto que eu trabalho hoje. Aí me aposentei muito jovem, porque eu ingressei na universidade com 22 anos, aos 47 eu me aposentei, mas com a minha inquietação, a minha agitação muito frequentes, eu acabei fazendo inscrição para obtenção de novo título na Faculdade de Medicina. E fiz seis anos na Faculdade de Medicina, mas eu nunca deixei de trabalhar com pesquisa. Eu nunca tinha a intenção de ser médica. É, eu sempre tive a intenção de continuar sendo pesquisadora e eu explicava para as pessoas que muito, é, de uma maneira surpresa, eu ficava, su ah, por que você vai fazer medicina? Você já, eu já era da Academia Brasileira de Ciências. Eu fiz porque eu queria conhecer melhor do ser humano, do corpo humano, porque não da alma humana, né? Eu fiz um curso de psicologia do adolescente, Fiz vários cursos voltados para a de psiquiatria e eu até cheguei a pensar em me tornar psiquiatra, mas desisti porque eu acho que a ciência. Eu me convenci de que continuar fazendo ciência eu ia colaborar melhor com o futuro da nação e com a ciência mundial. Eu não, eu não me coloco como uma cientista brasileira apenas, não. Eu tive oportunidade várias vezes de mudar de laboratório, ficar nos Estados Unidos ou trabalhar na Roche. E eu sempre quis retornar ao Brasil. Não me arrependo absolutamente. Foi sempre a carreira de vocação de fazer pesquisa no que eu acredito e, sobretudo, no que eu gosto. O meu doutorado foi em Chagas, eu trabalhei quase 20 anos com doença de Chagas. E na verdade, professor Isaac, eu acho que minha maior contribuição científica a nível mundial e, sobretudo, a nível de América do Sul, porque doença de Chagas é um problema nosso, é um problema brasileiro, da América Latina. Então, eu me dediquei, dediquei mais de 20 anos da minha vida trabalhando com chagas, com controle de cura de pacientes tratados. A gente até hoje não tem um bom medicamento para curar, mas em paralelo com essa atividade, eu continuei é, treinando alunos em malária, que era o que eu mais sabia e que eu mais podia fazer, porque é muito mais simples fazer no laboratório pesquisa em malária do que trabalhar com doença de chagas, que é um organismo perigoso, infectante, o mesmo parasito do camundongo infecta a gente e uma mulher que pega acidentalmente doença de Chagas pode transmitir para as próximas gerações. Então, continuei orientando de modo que a maior parte, eu não sei quantos por cento, mas eu acho que mais de 70% dos meus alunos, ex-alunos, muitos dos quais se tornaram professores titulares, pesquisadores conhecidos, eles fazem, fizeram e continuam fazendo a malária. É interessante, professor, que tem muita gente que, é, que confessa é, a mim que teve que abandonar a malária, porque malária é muito competitivo Sim, pesquisa em nível elevado sempre foi competitiva, e ela só vale a pena se ela for competitiva. Eu não acho que existe pesquisa é, simples. Toda pesquisa boa ela é competitiva, e malária é extremamente difícil, porque é uma das doenças mais antigas que existe no mundo, então tem uma quantidade enorme de pesquisadores no mundo inteiro fazendo malária buscando o que nós buscamos que são novos medicamentos eu vou falar depois sobre isso um pouco melhor e tentando encontrar soluções para um problema que é recidivante o parasita da malária é extremamente inteligente ele é capaz de, de é, escapar dos medicamentos e ele se tornou resistente e a gente está atrás de novos medicamentos para tratar a malária não é simples mas é um desafio muito interessante professora antônia é, como avalia a atuação das mulheres na ciência no brasil e no mundo é, eu acho que é uma pergunta difícil de resumir porque as mulheres elas continuam sendo minoria é, na pesquisa não na pesquisa mas na verdade na competitividade, ontem, quando eu recebi essa medalha, muito orgulhosamente, que o senhor já mencionou, nós éramos sete agraciados com a medalha Gran Cruz. Esse já foi a segunda chamada, porque houve muito mais gente que recebeu num dia que eu não podia vir a Brasília. Então, dessas sete pessoas, apenas duas eram mulheres. Eu e uma pessoa da Embrapa que eu acho que é um dos órgãos mais competitivos e que tem mais rendido divisas, né? Quando a gente vê na televisão a exportação de soja é um, geradora de uma das maiores divisas de produtos brasileiros. E quem é que possibilitou isso? Foi uma mulher, a professora Joana dobereiner que é, a se fixação radicou, de nitrogênio, sim, fixação de nitrogênio no solo. Ela descobriu. E eu tive a oportunidade de conhecê-la num congresso sobre a mulher na ciência para qual só três brasileiras foram convidadas a professora Joana Doberai, uma professora que faz sociologia e antropologia problemas de mulher na Bahia e eu mesma que o CNPq me pediu em nome da Tuas né da Third World Academy of Science pediu para representar e eu fui e eu abordei lá o problema professor que eu acho que é o mais é, é o mais dificultoso da mulher que ela é muito ela se divide ela se divide muito com tarefas. É, eu fiz sempre a opção de colocar a ciência como a primeira coisa da minha vida. Mas isso é uma opção difícil. Por exemplo, o senhor é pai de quatro filhos e sabe que educar adequadamente uma geração não é uma coisa fácil. E no Brasil e no mundo inteiro, dadas as prós, próprias condições, né, quem fica grávida é a mulher, quem amamenta é a mulher. E a mulher tem assumido muito. Bem assumido esse papel de ser a mulher, mulher, mãe, cuidadora e educadora. Hoje é uma geração que começa a dividir essas duas funções entre homem e mulher. Eu vejo, por exemplo, na minha família, uma geração, muito menos do que a minha, a minha filha, que tem um filho, então ela e o marido educam juntos uma família. A mulher sempre foi a cuidadora e o homem sempre foi o caçador. Lavrador nômade, milenarmente. Milenarmente. E hoje, tem muitas mulheres que não querem ter filhos porque elas estão se sentindo incapazes de dividir entre a pressão de serem profissionais competitivas, colaborando com o recurso financeiro que ela recebe em casa e o marido. Então, hoje, a gente vê que as gerações que estão aí nos seus 25, 30, 40 anos, eles não ajudam, eles dividem as tarefas. Então eu sempre fui uma pessoa que me dediquei muito. Fazer ciência, professor, você é cientista, é a coisa extremamente difícil. Então você se dedicar acaba tendo que fazer opções que às vezes são onerosas, né? de deixar a casa, de deixar com cuidadores ou com familiares. Mas enfim, a mulher, para resumir a sua pergunta, mulher, ela não tem tido ao longo dos milênios as mesmas condições. Olha, a mulher passou a ser educada muito, muito mais recentemente. A escola era proibida até pouco tempo para mulheres. No congresso sobre a mulher na ciência, muitas mulheres foram lá da região mais rica do mundo, né, que é o Golfo Pérsico. Pérsico, todas cobertas. Burca não tinha ninguém de burca. Mas qual era a limitação? Qual era o meu problema que elas discutiu? A gente não tem a permissão a possibilidade de entrar na universidade e ser profissional. Então eu acho que essa limitação não é fantasiosa, ela é real e ela é justa e ela é extremamente importante. Então eu acho que as mulheres premiadas, laureadas com qualquer tipo de medalha continuam sendo minoria absoluta no Brasil, nos Estados Unidos, na Europa. As coisas estão mudando. Não é? No mercado comum europeu, a gente vê que as grandes líderes mundiais, a Merkel e tantas outras pessoas que estão decidindo o nosso futuro, são mulheres. Então, a vida da mulher, eu acho que ela nunca vai ser uma vida fácil. Mas eu acho que quando você escolhe para ser cientista, você tem que ter certeza que é realmente algo que você quer fazer em detrimento de outras coisas ou não. Eu continuo achando que as minhas escolhas sempre foram muito prazerosas, muito agradáveis. Eu sou cientista por convicção. Sou médica de formação, sem nunca ter exercido nem a profissão de é, médica nem de cirurgia, E nunca, desde que eu entrei na faculdade, estava muito claro para mim. Que eu tenho uma cabeça de cientista e eu gosto de fazer o que eu faço. E eu acho que quando você faz uma coisa que você sabe que você domina, é melhor você fazer do que você entrar numa nova seara que pode lhe dar mais dinheiro, mais prestígio. Mas, enfim, eu acho que o prestígio tem mais até do que. mais do que merecido, não, não vamos ser tão modestos, né? Mas um prestígio que eu é, acho que é muito importante esse reconhecimento. Perfeito. É, nós vamos fazer um ligeiro intervalo. E voltaremos já já com essa interessante conversa com a professora Antoniana Ursine Cretti. Voltamos com essa interessante conversa com a professora Antoniana Ursina Cretti. Professora. A malária é a sua área de estudos e ainda carece de soluções, como comentou anteriormente. Poderia apontar as principais prioridades nessa área? Bom, antes de apontar as prioridades, eu vou explicar, professor, para você as dificuldades. Por que, que a malária é um problema? Porque a malária ela é transmitida por um mosquito. Que mosquito é muito difícil de você controlar, muito mais difícil de controlar do que barbeiro, né? Porque o mosquito não se esconde na fresta das casas. O mosquito migra dois quilômetros, não é? Ele sobe até não sei que andar. Então, o fato de ser uma doença que é transmitida pelo mosquito e que tem como homem o principal reservatório é, da doença humana, ela dificulta pelas duas seguintes razões: a gente não tem uma vacina. A gente não tem um medicamento capaz de curar a doença. A vacina, eu poderia fazer uma entrevista inteira só falando sobre ela, mas nós vamos pular. Ela tá, eu já escrevi vários artigos comentando sobre a belíssima obra da professora Ruth Nussbaum, que foi a principal mentora que eu tive na minha vida quando eu fui para Nova York fazer primeiro é, especialização. Então, ela se dedicou durante uma vida inteira à pesquisa de uma vacina contra a malária. Ela, o grupo de Nova Iorque, ao qual depois se associou o professor Vitor vai que eles têm uma vacina que hoje está sendo usada na África, em testes clínicos, já na fase 3. É a vacina mais avançada que existe na, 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 no mundo, é a vacina contra esporozoites, porque se você vacina uma criança, por enquanto ela não impede que a criança pegue a doença, mas impede que a criança morra. Na África, ainda hoje, morrem mais de 600 mil pessoas de malária, a grande maioria sendo crianças. O segundo problema, que é mais sério até do que a falta de vacinas, é o fato de não existir um medicamento que cure. O parasito, quando ele foi descoberto, já existia um tratamento para a malária, que era a casca da quina, que é uma planta da floresta amazônica, da, do alto da Amazônia, né, lá dos Andes peruanos. Então, essa casca da quina, da qual se isolou muitos séculos depois, o quinino, era um medicamento usado para tratar a malária e do qual depois se desenvolveu o primeiro medicamento sintético, que é a cloroquina. Quando eu era jovem e quando eu era aluna da faculdade, nós recebíamos é, doentes com malária lá na Fiocruz. E eu, recém-formada, podia tratar um paciente com cloroquina. Hoje, o paciente é, tem parasitos que são... Completamente resistente à cloroquina, que não é mais usada sozinha, ela continua sendo utilizada em combinação. Depois, uma chinesa que ganhou, que olha, mulher também, que interessante, uma chinesa que ganhou o prêmio Nobel, porque ela, junto com uma equipe enorme de pesquisadores chineses, participou de um chamado Projeto Secreto Chinês, ela se ausentou durante seis meses para testar plantas milenarmente testar, usadas pela população contra a malária e ela liderou a descoberta e a modificação de um princípio ativo que se chama que é de uma planta Artemisia annua que é o antimalárico mais potente era por quê? Porque o parasita aprendeu a ficar resistente a ele. Essa é uma descoberta que foi feita lá no sudeste asiático e hoje esse é o grande problema que nós enfrentamos, porque durante 20 anos estava sendo usado o tratamento de pacientes graves com malária resistente, com uma combinação entre artemisinina e outros derivados da, de, da cloroquina, inclusive mefloquina ou antibióticos, enfim. Essa combinação, que a gente chamava de ACT, é uma combinação de antimalárico com artemisinina, ela continua sendo usada, ela continua sendo boa, mas o parasita aprendeu a ficar resistente. Essa resistência já chegou na África, ou seja, é um desastre. Nós estamos na iminência do maior desastre. Com relação à gravidade da malária e ao tratamento. Então, nós buscamos, nós que eu digo, não sou eu, é o mundo inteiro busca medicamentos hoje para substituir a artemisinina. Nós temos, inclusive, patente aqui junto ao Ministério da Saúde, registrado uma planta ativa, temos uma patente desenvolvida com a Fiocruz, com Farmanguinhos, com um grande grupo de químicos liderado pela professora Nube, Nube boechá buscando novos antimaláricos nós temos um híbrido. Entre a artemisinina e a mefloquina, que a gente está propondo que seja usado em testes clínicos, mas faltam ainda coisas para se resolver, porque nós temos que demonstrar que realmente ela inibe a transmissão e ela trata a malária e ela cura a malária. Então, não é uma coisa trivial, é uma coisa extremamente complexa buscar novos antimaláricos, especialmente antimaláricos que sejam capazes de curar a doença. E impedir que o mosquito se infecte, porque se você trata, por exemplo, um paciente com qualquer antimalárico que não aja contra os gametócitos. Gametócito é a forma que infecta o mosquito e que uma vez o mosquito infectado ele vai transmitir para outras pessoas. Então você tem que encontrar hoje a política é encontrar um medicamento que ao mesmo tempo cure a doença e que impeça a infecção do mosquito. Existem medicamentos e vacinas que têm essa finalidade de bloquear a transmissão da malária. Então, é uma coisa complexa e não é à toa que as pessoas, né? a Yuyutu, é o nome dela, foi laureada com o prêmio Nobel. Se você me permite, eu gostaria de lembrar que o prêmio Nobel, como a Yuyutu, apenas 5% dos, me parece que mais de quase 200 Nobel até hoje foram conferidos a mulheres. Mas existem muitas mulheres que, ganham, que ganharam o prêmio Nobel, apenas 5%. Madame Curie né? ganhou dois, dois prêmios. prêmios Nobel, um em física e um em química. Então, a pesquisa de malária é difícil. Ela já rendeu um prêmio Nobel de uma planta milenarmente usada e que foi desenvolvida, redescoberta pela modernidade da pesquisa chinesa graças ao que estava escrito nos livros milenários de conhecimento sobre malária o conhecimento popular de malária. Lamentavelmente, no Brasil, a gente não tem uma cultura indígena escrita, né? A nossa cultura, uma cultura muito nômade, muito extrativista, que continua sendo extrativista, não é? Ela não foi escrita. Então, você tem que se basear no conhecimento do curandeiro, do é, líder comunitário, para poder saber quais são as plantas que vocês usam. A gente tem feito essa investigação cara, complexa, difícil. Mas... Tem, encontramos já algumas plantas ativas e eventualmente será desenvolvido um antipalárico. Eu não sou da indústria, né? A minha função é, que está sendo exercida é de encontrar a o medicamento, a molécula básica e depois entregar para os indivíduos que vão desenvolver a tecnologia. Então eu acho que esse é um ponto de estrangulamento no Brasil. A tecnologia, né? De fina, eu acho que ela tem que Realmente ter muito mais financiamento para que ela seja, é, tenha sucesso. Na sua opinião, podemos ter no Brasil uma ciência competitiva e quais são os gargalos que nós temos que enfrentar atualmente? Nós podemos, sim, eu já te citei. Dois grandes nomes de brasileiros, a doutora Joana Doberainer e a professora Ruth Szenzweig. Ela fez a ciência dela nos Estados Unidos, mas ela é radicada brasileira, estudou no Brasil. Então, assim, é possível, sim, é possível e tem acontecido isto, uma pesquisa competitiva. Uma pesquisa competitiva, em qualquer lugar do mundo, ela é cara. A gente tem que buscar os recursos necessários. Eu não sou uma pessoa muito típica da crise. Porque eu tenho tido todo o financiamento necessário, que é modesto, porque eu não faço realmente pesquisas que são muito, muito caras, mas eu tenho tido todo o que eu tenho solicitado. A gente acabou de ter financiado dois projetos. Ainda não recebemos. Se nós receberemos ou não é uma outra questão. Nós tivemos um projeto da, da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Minas Gerais, financiado, e tivemos um projeto. Universal, do CNPq, que tem sido as duas agências maiores financiadoras da minha pesquisa, ao longo dos muitos anos. Então, eu não tenho tido problema de, de verba. O meu problema, ele é anterior a isso. Eu preciso de ter pessoas que façam o trabalho junto comigo. Eu não tenho sido uma pessoa de bancada, né? Eu fui muito de bancada. Quando eu fazia meu doutorado, quando eu era jovem, hoje eu fico sendo muito mais de gestão. A gente tem que correr atrás. De apoio técnico e meu laboratório funciona. Eu tenho unicamente uma pessoa contratada que é do quadro Fiocruz. O resto das pessoas que têm trabalhado ao longo dos 40 anos de pesquisa são alunos. Então, a pós-graduação hoje ela tem sofrido uma pressão muito grande para publicações e os alunos não estão muito dispostos a fazer uma coisa tão antiga que é a malária. Então, isso é uma pesquisa que não rende muita publicação rápida. Mas a minha preocupação nunca foi e nunca será publicar rapidamente. Eu acho que tem que ter uma pesquisa sólida e tem que ser uma pesquisa capaz de angariar fundos. A gente já vivenciou crises enormes, professor. Eu sou da época do governo militar e do, do FHC, que foi uma das épocas que a gente teve pouquíssimo dinheiro para pesquisa. E as pessoas que fazem pesquisa. Com capacidade, elas sempre vão continuar tendo alunos que, quando estão na universidade pública, né, eles têm já o seu financiamento garantido pela universidade que eles entram de graça e fazem de graça. Então, eu acredito que essa, eu espero, eu espero que essa crise seja superada. Nós temos tido nomes incríveis né, que estão sendo cotados para gerenciarem a nossa dívida, gerenciarem a nossa, nossa despesa. Não acho que é uma fase fácil, não. É, nós nunca tivemos tanto desemprego, nós nunca tivemos tanto problema de violência. Então eu acho que é, é um problema sério de não ter dinheiro, mas eu continuo acreditando. Que as pessoas que são capazes de buscar onde existem os recursos, seja no Mercado como o Europeu, seja no Instituto Nacional de Saúde, seja na Fundação Bill Gates, que financia maciçamente a malária, elas vão continuar tendo capacidade de fazer as pesquisas, por mais tecnológicas que elas sejam. É, o financiamento ele é essencial, mas a mão de obra é essencial. É, por que, que eu tenho só estudante? Porque estudante, ele está muito entusiasmado e ele está envolvido profundamente com o problema que ele está encarando. Então, não fica sendo uma solução de continuidade. Mas tem algumas coisas que você tem que contar com uma estrutura básica de pessoal. Mas, na verdade, a pesquisa básica nunca teve isso. Nem no seu tempo, nem no meu. E eu acho que não vai ter no futuro. É uma coisa dinâmica. Então eu acho que o grande problema hoje não é exatamente obter o recurso humano. Voltando, Resumindo o que eu tenho. Eu, aos 75 anos de idade, eu tenho dúvidas se eu tenho capacidade física e intelectual de continuar correndo atrás de alunos, até porque, para que os alunos façam esse tipo de pesquisa, tem que ser alunos que acreditam que buscar. Antimaláricos, usando cultivos que são difíceis de serem mantidos, o meu aluno tem que trabalhar no fim de semana. Então, hoje, além de a gente ter essa pesquisadora, nós temos uma outra pós-doc, que felizmente teve a sua bolsa renovada, agora no pedido que nós fizemos, que mantém o, a estrutura fun, financi, é, fu, é, funcionando. A gente tem pedidos enormes de colaboração, muitos dos quais eu não posso atender, porque nós não somos um laboratório de. É, enfim, a gente tem um laboratório que depende de pessoas, de uma tecnologia muito. É, exige muito altruísmo, muita hora extra. Certo. Professor Antoniano, o movimento 2022, O Brasil que Queremos, ele procura envolver os jovens na construção de caminhos para termos um Brasil melhor e mais justo. Nesse minuto final do programa, poderia enviar uma mensagem aos jovens que nos assistem? Naturalmente, professor. Eu acho que essa minha resposta anterior, ela ficou clara né, na minha explicação, que sem o jovem que acredita que tem energia, que tem capacidade de é, fazer, mesmo coisas que são chatas, professor, fazer pesquisa às vezes é muito monótono. Então, você tem que contar com a força jovem que tem, além de ter energia, ela tem uma, ela acredita que ela está fazendo uma coisa que vai ser importante. A, mi, a minha, olha, a gente não dá conselho, não é? Mas eu, a minha crença, baseada no que eu tenho vivido, é que fazer pesquisa básica é provavelmente uma das coisas mais é, difíceis porque ela exige que você tenha paciência, que você não se importa de repetir e repetir, e repetir quantas, quantas vezes forem necessárias. Então, eu acredito que a formação sólida de um cientista, a formação sólida de jovens que não podem fazer uma coisa que tem sido um erro muito frequente, que é copiar, cortar e colar. Então, para mim, a meta não pode ser de você publicar rápido. Você pode publicar, você deve publicar. Nós não temos nenhum trabalho importante que seja realizado que não é publicado. Tem que ser publicado em revista importante, dependendo da sua área. Vai ser uma revista. Se você trabalha na saúde básica, vai ser uma revista brasileira sobre ciência voltada para o Brasil. Se você trabalha numa coisa competitiva, como é o caso da malária, tem que ser uma revista que sai fora das fronteiras. Porque pesquisa, meus caros jovens, ela não tem fronteira. Não existe pesquisa. De segunda qualidade. Não existe pesquisa básica e pesquisa aplicada, não existe pesquisa financiada para mulheres e para homens. Nós todos temos a mesma dificuldade. E essa dificuldade é uma dificuldade muito básica é de você ter paciência, coragem e energia de estar sempre, como nós dizemos na agir, correndo atrás do prejuízo. Eu não tenho a menor dúvida de que se sem os jovens. Será impossível a gente superar essa crise ou outras que podem vir mais sérias ainda. Sem a energia, sem o otimismo. Eu sempre acreditei, professor, as várias vezes que eu fui convidada a mudar, seja de país, seja de cidade, eu fiquei em Belo Horizonte por conveniência, por causa da família mineira, porque eu gosto né, de conviver com meus irmãos, com meus sobrinhos, com meu quando meus pais eram vivos, então eu acho que tem valores que a gente tem que são um pouco diferentes dos valores de muitas outras regiões do mundo. Você imagina que nos Estados Unidos não existe licença maternidade? Como é que a mulher pode fazer uma família e fazer uma ciência sem você ter uma licença maternidade? Eu acho então que o jovem tem que lutar para tudo isso, para ter licença, para poder ter seu filho, para poder amamentar, no caso da mulher, ela tem que ter Capacidade financeira de pagar o pessoal de apoio que ajuda, como eu sempre tive, ou uma família de base, como eu sempre tive também, que está lá presente. Né? Um marido que não apenas ajuda, mas que divide as funções de educador e é, de é, pessoa que realmente convive e educa os filhos. A, a filha do Thomas Mann, esse é o meu último comentário. A filha do Thomas Mann, ela fez uma conferência muitos anos atrás, onde que ela diz o seguinte: o mundo só vai ser melhor e as mulheres só vão ter capacidade igual no dia que a família for educada pela mulher e pelo homem. Então, meus jovens, não desistam, sigam em frente e boa sorte para todos nós, professor. Menos jovens, né, Como você e eu que continuam na batalha com seus 70 e coisinhas, 78, sei lá. E eu, com os meus 75, e, e dando duro, lutando e correndo. Pela mensagem de uma pesquisadora e professora, e diria humanista, a professora Antoniana Ursine que qual agradeço a oportunidade dessa é, conversa. É, esse é, e outros programas da, do Movimento 2022 O Brasil que Queremos. Poderão ser acessados pelo canal da TV Supre no YouTube. É, agradeço a audiência e voltaremos a nos encontrar em uma próxima oportunidade. Até lá.